O Bloco Folia dos Reis está de volta à avenida. Muita gente estava com saudade. Tá aqui a Patrícia e Patricinha. Nós sempre estamos presentes juntos. Obrigado, Maxon, mais uma vez, por estar presente, prestigiando. Mais um ano a gente voltou para a avenida para se divertir, ser feliz. E é isso, o Bloco Folia dos Reis esse ano veio muito, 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 muito mais feliz do que antes. Gratidão a todos os nossos foliões pela presença. Obrigada a todo mundo que conseguiu acompanhar, ver. Esteve aqui, esteve acompanhando o nosso percurso, foi maravilhoso. Eu pego a saca, rolha, ninguém me abraça. O Bloco Folia dos Reis então voltou para a Avenida de Pouso Alegre. Foram 3 anos sem sair. Tava com saudade do Folia dos Reis na rua. Muito, eu vim de Juiz de Fora para curtir o Folia dos Reis. Abraço. É isso aí, de volta depois de 3 anos sem sair, o Folia dos Reis saiu e cantando. Amanda Coutinho e Lúcio Marques. Vamos lá! Saiu pela Avenida Dr. João Beraldo, em frente ao Colégio São José, e volta para o Colégio São José, onde é a concentração do bloco. Se divertindo muito aí com o Folia dos Reis. Demais! E aí? Aqui é muito bom! Tá mamando! Meu nome é Ana! É! Oi! Oi, tudo bem? Oi, vai Corinthians! Corinthians! Fala comigo aqui, você tava com saudade do Folia dos Reis? Maravilhoso, ótimo, adorei, adorando! Carnaval sensacional, um povo lindo, tudo organizado, ó! Um beijo, Pouso Alegre, é nóis! Carnaval é no Terra do Mandu. Oferecimento, Aber Transportes. Se é urgente, o seu parceiro certo é Aber Soluções Logísticas, com transporte para 25 estados. Precisou de jardinagem, gramas e paisagismo? Fale com o especialista. Viveiro Diego Gramas, com atendimento para Pouso Alegre região. Vidraçaria Santa Terezinha, fábrica própria de esquadrias de alumínio, o lugar certo para quem procura qualidade e beleza.